tudo só no Coelho Diniz. Leite é Bituruna, só 5,95 litro. Arroz é tipo 1, é Cotrisul, só 15,99. Óleo de soja é Lisa, só 7,49. Açúcar Delta, pacote 5 quilos, só 13,49. Maionese é soja, é pote 500 gramas, só 2,99. Maracujá Extra, só 4,99 o quilo. Batata inglesa extra ou tomate extra, só 2,99 o quilo. Laranja pera Rio Extra, só 1,99 o quilo. Ovos de codorna camarina com 30, só 3,99. Chão de fora é extra, é fresquinho, é no balcão de açougue, só 28,99 o quilo. Maçã de peito é extra, é fresquinha, é no balcão de açougue, só 24,99 o quilo. Todo mundo diz, é só no Coelho de Diniz. Sem comparação, 5 vezes sem juros. Vem só no Coelho de Diniz.